O céu de Berlim estava tão claro naquela manhã de outubro de 2025 que se podia ver a antena da torre de televisão a perfurar as nuvens como uma agulha prateada. Bem alto sobre a cidade, no 42º andar da recém-inaugurada Ecotech Tower, em Mitte, Victor Reinhardt estava sentado no seu escritório de canto com vidro à prova de bala e olhava para o rio Spree, que serpenteava pela cidade como uma fita líquida de luz. A torre em si era a sua obra, um colosso de 180 metros de altura, feito de aço reciclado e fachadas fotovoltaicas, o primeiro arranha-céus neutro em carbono da Europa. A comunicação social chamava-lhe o Rei Verde de Berlim. Victor chamava-lhe simplesmente o meu bebê. Tinha 38 anos, vestia um fato feito por medida de lã italiana que custava mais do que o salário anual de um berlinense médio e falava fluentemente apenas uma língua: inglês. Alemão? Uma língua para engenheiros e poetas, costumava dizer. Não para negócios. A sua assistente, uma mulher pálida chamada Lena, que falava perfeitamente o alemão padrão, traduzia-lhe todas as manhãs as manchetes mais importantes do Süddeutsche e do Berliner Morgenpost. Victor ouvia apenas a meias. Estava ocupado a observar no seu ecrã holográfico a curva da ação RECO, que tinha subido 312% nos últimos 6 meses. Hoje era o dia do grande golpe. Um contrato de investimento de 300 milhões de euros com o fundo soberano sueco Nordic Future Capital. Os suecos queriam investir na sua nova tecnologia para a recuperação de CO2 a partir de gases de escape industriais. O contrato estava pronto para ser assinado. Victor sorriu. O Google Translate é perfeitamente suficiente. Tinha dito à sua equipa de advogados na noite anterior. Estamos no século XXI. A linguagem é apenas código. Embaixo, no 45º andar, onde as equipas de limpeza começavam o seu turno, Aileen Kaya empurrava o seu carrinho com produtos de limpeza pelo corredor de vidro. Tinha 42 anos, vestia um uniforme azul escuro com o logótipo Clean Berlin GmbH e uma etiqueta com o nome A Kaya, em letras brancas. Ninguém sabia que a letra A significava Aileen. Ninguém perguntava. Em Istambul, ela tinha sido professora de alemão. Lecionava na prestigiada Galatasaray Lisesi e falava fluentemente 4 línguas: turco, alemão, inglês e árabe. Mas isso foi antes da guerra, antes da fuga, antes do pedido de asilo, antes do emprego como auxiliar de limpeza com um salário por hora de 13,50 euros. Agora, limpava vidro. Todas as manhãs, às 5h30, começava no andar de cima, onde o ar era rarefeito e a vista era de tirar o fôlego. Enquanto limpava a fachada exterior com o bastão telescópico, ouvia Deutschlandfunk no seu pequeno rádio. A locutora falava de novas diretivas climáticas da UE, de multas para empresas que não cumprissem os limites de CO2 em 2026. Aileen acenou com a cabeça. Ela conhecia as leis. Tinha-as aprendido quando ainda esperava poder voltar a lecionar um dia. No escritório ao lado, Victor estava sentado em frente à sua equipa. 10 executivos, todos em fatos ingleses feitos por medida, todos com diplomas de Harvard ou Stanford. Nenhum falava alemão fluentemente. Não precisamos de um intérprete, disse Victor, tocando no seu tablet. O contrato está em alemão, mas os suecos trouxeram uma tradução para inglês. Assinamos ambas as versões. Está feito. O seu advogado-chefe, Dr. Markus Lehmann, um homem magro com têmporas grisalhas, levantou a mão. Sr. Reinhardt, a versão alemã é legalmente vinculativa. Há 47 páginas de letras pequenas sobre regulamentações ambientais. Se cometermos um erro... Victor interrompeu-o. Marcus, eu pago-lhe 800 euros por hora para me dizer onde assinar, não para me dar aulas de alemão. Risos na sala. Marcus calou-se. Ele sabia que resistir era inútil.
Às 8h15, um jovem estagiário entrou na sala. Chamava-se Jonas, tinha 24 anos, tinha acabado de se formar em Direito em Munique e era o único na equipa que falava alemão fluentemente. Sr. Reinhardt, voltei a rever a versão alemã. Há um problema no parágrafo 14.3. Victor olhou para cima. Jonas, você é um estagiário. Estagiários não traduzem contratos, trazem café. Jonas corou. Mas... fora! Jonas saiu da sala. 2 minutos depois, foi informado pelo Departamento de Recursos Humanos que o seu estágio tinha sido terminado por razões organizacionais. Victor tinha-o despedido, por mensagem de voz. Falar devagar é uma perda de tempo, disse a sua equipa. Estamos aqui para salvar o mundo, não para decorar vocabulário. Aileen, que estava a limpar a parede de vidro do lado de fora da sala de conferências, ouviu tudo através das finas divisórias. Ela conhecia aquela voz. Já a tinha ouvido muitas vezes. Alta, autoconfiante, condescendente. Ela também conhecia Jonas. Ele tinha ajudado no dia anterior, quando o seu carrinho ficou preso no elevador. Um rapaz simpático. Agora estava desempregado. Aileen continuou a limpar. As suas mãos moviam-se mecanicamente, mas os seus pensamentos corriam. Ela conhecia o parágrafo 14.3. Tinha-o ouvido na rádio na noite anterior. Era novo. Era letal. Às 9h, os suecos chegaram. 3 homens em fatos cinzentos claros, todos altos, todos loiros, todos com pastas de couro reciclado. Foram conduzidos à sala de conferências por Lena. Victor levantou-se, apertou as mãos, sorriu o seu sorriso americano perfeito. Bem-vindos ao futuro da tecnologia verde. Os suecos acenaram educadamente. Em seguida, puseram 2 contratos sobre a mesa, um em inglês, um em alemão. Assinamos ambos, disse o gestor do fundo, um homem chamado Lars Eriksson. Mas a versão alemã é a legalmente vinculativa. Victor acenou com a cabeça. Sem problema. Ele abriu a versão inglesa no seu tablet. Os suecos abriram a alemã. Tudo parecia perfeito. Aileen estava do lado de fora da parede de vidro e continuava a limpar. Ela viu Victor a assinar. Viu Lars Eriksson a franzir a testa. Viu o Dr. Lehmann ficar subitamente pálido. Ouviu Lars dizer em sueco: Esperem um pouco, isso não está aqui. Aileen não entendia sueco, mas entendia o tom de voz. Algo estava errado. Viu Victor rir. Alto demais, autoconfiante demais. Viu Lena a digitar freneticamente no seu telemóvel. Viu o ambiente mudar. Às 9h27, o telefone de Victor tocou. Era Markus Lehmann. Sr. Reinhardt, temos um problema. O Dr. Klein, o nosso advogado de contratos, teve um acidente de carro. Ele está no hospital. Ele era o único que compreendia completamente a versão alemã. Victor olhou fixamente para o ecrã. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que ninguém aqui consegue verificar as 47 páginas de letras pequenas com segurança jurídica. Se assinarmos agora e houver um erro, Victor engoliu em seco. Quanto tempo temos? Os suecos querem assinar em 30 minutos. Caso contrário, desistem. Aileen ouviu cada palavra. Ela estava a 2 metros de distância, atrás da parede de vidro, com a esfregona na mão. Viu Victor levantar-se e andar de um lado para o outro na sala. Viu-o gritar com a sua equipa. Viu Lars Eriksson levantar-se e dizer: Precisamos de clareza. Agora. Viu os 300 milhões de euros a ameaçarem voar, como um pássaro que escapava pela janela aberta. Respirou fundo. As suas mãos tremiam. Ela conhecia o parágrafo 14.3. Ela conhecia a consequência. Ela conhecia a multa. 150 milhões de euros, se os limites de CO2 não fossem cumpridos em 2026. Ela conhecia a cláusula que Victor tinha negligenciado. Ela conhecia-a porque a tinha ouvido na rádio na noite anterior. Ela conhecia-a porque falava alemão. Ela conhecia-a porque tinha sido professora. Ela pôs a esfregona de lado. Endireitou a sua etiqueta com o nome.
respirou fundo mais uma vez. Em seguida, dirigiu-se à porta da sala de conferências. Bateu. 3 vezes, com firmeza. Lá dentro, ficou tudo em silêncio. Victor virou-se. Quem raio? A porta abriu-se. Entrou uma mulher de uniforme azul. Na sua etiqueta estava escrito: A. Kaya. Ela olhou diretamente nos olhos de Victor e falou, em alemão, claro, preciso, como uma locutora de notícias. Desculpem a interrupção. O meu nome é Aileen Kaya. Creio que posso ajudar. O parágrafo 14.3 está traduzido incorretamente. E se assinarem agora, não perdem apenas o dinheiro. Perdem tudo. Victor olhou para ela. Os suecos olharam para ela. Lena olhou para ela. Marcus olhou para ela. E Aileen estava ali, uma auxiliar de limpeza no 42º andar, com uma esfregona na mão e o futuro de um império na voz. A porta da sala de conferências ainda não estava totalmente fechada quando a voz de Victor explodiu como um trovão sobre o 42º andar. Quem lhe permitiu irromper aqui dentro? Ele tinha se levantado de um salto, com o rosto vermelho de raiva, as veias do pescoço salientes, como cabos debaixo da pele. Aileen Kaya permaneceu calma, com as mãos cruzadas, o olhar fixo nele. Eu bati, Sr. Reinhardt, 3 vezes, e tenho uma informação que lhe custará exatamente 300 milhões de euros em 27 minutos, se a ignorar. Os suecos, Lars Eriksson, o seu vice Magnus e a chefe de tecnologia Sofia trocaram olhares. Lars levantou uma sobrancelha. Deixe-a falar, disse ele em inglês, mas com um tom que não admitia contestação. Victor ia replicar, mas o Dr. Marcus Lehmann pousou a mão no seu ombro. Victor, não temos tempo para orgulho. Ouça-a. Victor cerrou os dentes. 5 minutos, resmungou. Nem mais um segundo. Aileen acenou com a cabeça. Aproximou-se da mesa de conferências, tirou um caderno amarrotado do bolso do seu uniforme e abriu-o. Parágrafo 14.3, parágrafo 7, linha 14. Começou ela sem rodeios. A tradução inglesa diz: o emitente compromete-se a cumprir os limites de CO2 da Diretiva UE 2024/87. Isso está errado. A versão alemã diz: o emitente compromete-se a cumprir os limites de CO2 do Regulamento Federal Alemão de Controlo de Emissões de 2026, e isso a partir de 1 de janeiro de 2026. Isto é uma diferença de 87 euros por tonelada de CO2 em excesso. Com a sua produção planeada, isso são 1,72 milhões de toneladas. Faça as contas. O silêncio na sala era palpável. Lars Eriksson inclinou-se para a frente, os olhos semicerrados. Está a dizer que assinamos uma multa de... Aileen respondeu imediatamente. 150 milhões de euros, no mínimo. Mais danos de imagem. Mais possível exclusão de fundos de apoio da UE. Victor olhou para ela como se ela lhe tivesse dado um murro na cara. Como sabe isso? Aileen encolheu os ombros. Ouço a Deutschlandfunk todas as manhãs enquanto limpo. Ontem houve um relatório especial sobre o novo regulamento. Memorizei o número. Magnus, o chefe de tecnologia, digitou freneticamente no seu tablet. Ela tem razão, disse ele após 10 segundos. O regulamento está em vigor desde ontem às 18h. A tradução inglesa está desatualizada. Victor ficou pálido. Por que é que ninguém reparou nisso? O Dr. Lehmann levantou as mãos. Porque o Dr. Klein está no hospital e porque mais ninguém aqui leu a versão alemã. Victor passou a mão pelo cabelo. O que fazemos agora? Aileen respondeu antes que mais alguém pudesse. Tem 3 opções. Primeira, assina e arrisca a multa. Segunda, adia a assinatura e perde a confiança dos suecos. Terceira, deixa-me reformular a cláusula, em ambas as línguas, de modo a que seja legalmente segura e proteja a sua tecnologia. Lars Eriksson sorriu pela primeira vez. Não é uma auxiliar de limpeza, pois não? Aileen abanou a cabeça. Sou.
Mas também fui professora, em Istambul. Estudei Direito e Estudos Alemães. Abandonei ambos quando tive de fugir. Mas a língua ficou. Victor ia dizer algo, mas o seu telemóvel vibrou. Uma mensagem de voz do seu chefe de relações públicas. A imprensa está cá embaixo. Tiveram conhecimento do atraso. Ir Reinhard Krise está em tendência no X. Victor praguejou em voz baixa. 1 hora antes, tinha secretamente mandado gravar a conferência, com um microfone escondido no candeeiro de mesa. Caso os suecos tentem enganar, tinha dito. Agora, a gravação era o seu pesadelo. Se a gravação vazasse, ele ficaria com a imagem do CEO que tinha insultado a sua própria auxiliar de limpeza. E como o homem que tinha arriscado 300 milhões de euros porque considerava o alemão desnecessário. Ele olhou para Aileen. Consegue mesmo fazer isso? Ela acenou com a cabeça. Dê-me 15 minutos e um laptop. Lena, a assistente, saltou e foi buscar um MacBook Air na sala ao lado. Aileen sentou-se à mesa, abriu um documento em branco e começou a digitar. Os seus dedos voavam sobre as teclas. Os suecos observavam-na fascinados. Victor foi para a janela e olhou para a cidade. 42 andares abaixo. Viu os repórteres com câmaras. Viu a ação Reco cair 7,2%. Viu a sua carreira em ruínas. Após exatamente 14 minutos e 38 segundos, Aileen virou-se. Está pronto. Ela virou o ecrã. 2 versões, alemão e inglês, lado a lado. A nova cláusula dizia: o emitente compromete-se a cumprir progressivamente os limites de CO2 da Diretiva UE 2024/87, bem como do Regulamento Federal Alemão de Controlo de Emissões de 2026, aplicando-se os valores mais rigorosos a partir de 1 de janeiro de 2027. Até então, será acordado um regime transitório com metas de redução anuais de 22%. Lars leu em voz alta. Magnus acenou com a cabeça. Sofia sorriu. Isto é brilhante, disse Lars. Protege-se a si e a nós, e mostra que leva as leis a sério. Victor ia dizer algo, mas Aileen levantou a mão. Ainda há um problema. Ela clicou noutra página. Anexo 7, tabela 3. Os suecos incluíram uma cláusula que estipula que, se as metas de redução não forem cumpridas, todo o montante do investimento deve ser reembolsado, mais 12% de juros. Isto está apenas no texto alemão, não no inglês. Lars empalideceu. Isso foi um erro da nossa parte, disse ele rapidamente. Vamos riscar isso. Aileen sorriu. Bom, então estamos quites. Os 10 minutos seguintes foram um turbilhão de correções manuscritas, novas impressões e assinaturas. Os suecos aplaudiram quando a última página foi assinada. Lars apertou a mão de Aileen. Senhora Kaia, acabou de evitar uma catástrofe. Posso convidá-la para jantar? Aileen riu. Tenho turno até às 22h, mas obrigada. Victor estava ao lado, mudo, dominado. Ele queria pedir desculpa, mas as palavras ficaram presas na sua garganta. Quando os suecos saíram, ele virou-se para Aileen. Como posso agradecer-lhe? Ela olhou para ele, não triunfante, nem humilde, apenas clara. Recontrate o Jonas e pare de avaliar as pessoas pelos seus títulos. Victor acenou lentamente com a cabeça. E... o que vai fazer hoje à noite? Aileen sorriu. Continua a limpar. Mas amanhã? Amanhã estou de folga. Talvez vá ao cinema. Sozinha. Ela virou-se e saiu. Victor olhou para ela. Pela primeira vez na vida sentiu-se pequeno. No elevador, verificou o seu telemóvel. A ação tinha voltado a subir. 9,8%. Um jornalista tinha tuitado. Reinhard Ecotech salva negócio de 300 milhões com alteração de cláusula genial. Por quem? Detalhes a seguir. Victor sorriu amargamente. Ele sabia quem era a heroína. E sabia que tinha de a encontrar no dia seguinte. Lá fora, no 42º andar, Aileen começou a limpar novamente. Mas desta vez, cantarolava uma canção. Uma canção turca, sobre coragem, sobre a linguagem,
sobre pessoas que querem ser vistas. A noite após a assinatura não foi uma noite de triunfo para Victor Reinhardt, mas uma noite de arrependimento sem sono. As luzes ainda estavam acesas no 42º andar da Ecotech Tower, apesar de a cidade já estar a dormir. Ele estava sozinho na sala de conferências, com as duas versões do contrato à sua frente. A antiga com o erro fatal e a nova que Aileen Kaya tinha improvisado em 14 minutos. No seu laptop, a gravação secreta da reunião estava em loop infinito. Ele ainda não a tinha apagado. Cada vez que ouvia a sua própria voz, estagiários trazem café. Ele encolhia-se. Às 3h17. Ele enviou um e-mail para o Departamento de Recursos Humanos. Recontratar Jonas Müller imediatamente. Contrato a tempo inteiro. Retroativo a 1 de outubro. Sem discussão. Em seguida, olhou para a parede de vidro atrás da qual Aileen estivera no dia anterior. Ele via o rosto dela à sua frente. Calmo, determinado, sem qualquer vestígio de submissão. Ele nunca a tinha olhado de verdade. Agora, não conseguia parar. Na manhã seguinte, às 6h45, Aileen estava de volta, como sempre. Uniforme azul escuro, etiqueta Akaya, o carrinho de limpeza com a roda a chiar. Começou no 41º andar, onde estava o Departamento de Desenvolvimento. Os engenheiros cumprimentavam-na de passagem. Bom dia, senhora Kaya, sem levantar os olhos. Ela era parte do mobiliário, como a máquina de café ou as plantas em vaso. Mas hoje, algo estava diferente. Enquanto limpava o corredor para a sala do servidor, ouviu 2 programadores a sussurrar. Soubeste? A auxiliar de limpeza salvou o negócio ontem. 300 milhões. Os suecos só falam nisso. Aileen sorriu discretamente. Ela não esperava que se espalhasse. Também não o queria. Ela só queria fazer o seu trabalho. Às 8h, o seu telemóvel tocou. Um número desconhecido. Ela atendeu. Senhora Kaya? Victor Reinhardt ao telefone. Uma pausa. Poderia vir ao meu escritório, por favor? Imediatamente? Aileen olhou para o relógio. O seu turno terminava às 14h. Ainda estou em serviço, Sr. Reinhardt. Eu sei. Vou mandar alguém para a substituir. Por favor. Foi a primeira vez que o ouviu dizer por favor. 10 minutos depois, ela estava em frente à porta de vidro do seu escritório de canto. Victor abriu ele próprio. Sem fato hoje. Apenas uma t-shirt preta e jeans. Ele parecia não ter dormido. Entre. Ele fechou a porta. Sem assistente, sem protocolo. Apenas os dois. Sente-se. Aileen permaneceu de pé. Prefiro ficar de pé. Victor acenou com a cabeça. Senhora Kaya, Aileen, não sei por onde começar. Ele respirou fundo. Ontem tratei-a como lixo. Despedi Jonas porque falava alemão. Interrompi-a antes que pudesse sequer falar. E depois salvou minha pele. Não só a mim, a toda a empresa. 1.200 empregos. As minhas ações, a minha reputação. Ele olhou para ela. Tenho vergonha. Aileen silenciou por um momento. Depois, a vergonha é boa. É o começo da mudança. Victor riu amargamente. Parece a minha terapeuta. Não sou terapeuta. Sou auxiliar de limpeza. Ela deu um passo à frente. Mas tenho uma pergunta. Por que gravou a reunião? Em segredo? Victor paralisou. Como sabe isso? Vi o microfone, debaixo do candeeiro. Limpo aqui há 1 ano. Conheço todos os cantos. Victor corou. Eu queria provas, caso os suecos tentassem enganar. Aileen abanou a cabeça. Espiava os seus próprios colaboradores, não os suecos. Victor baixou o olhar. Eu sei. Ele foi para a janela. Embaixo, parou uma carrinha da Climberlin GmbH. O seu chefe está aí, disse ele. Liguei-lhe. Ele sabe o que aconteceu. Ele quer falar consigo. Aileen franziu a testa. Por quê? Porque ele disse que, a partir de agora, a senhora não limpa mais, mas sim, trabalha para mim. Como diretora de comunicação intercultural.
120 mil euros por ano. Mais carro da empresa. Mais apartamento em Mitte. Aileen riu. Foi a primeira vez que Victor a ouviu rir. Soou como um sino de vento. Senhor Reinhardt, gosto de limpar. Acalma-me. E não preciso de carro. Ando de metro. Victor virou-se. Então, o que quer? Aileen pensou. Quero que compreenda uma coisa. O de ontem não foi um acaso. Eu não ouvi apenas o parágrafo 14.3. Li o regulamento inteiro. No site do Ministério do Ambiente. Às 2 da manhã. No meu telemóvel. Porque eu sabia que mais ninguém o faria. Ela foi até ao whiteboard e escreveu com um marcador preto. Linguagem, haters, poder. Quem não a domina, perde o controlo. Em seguida, virou-se. A sua empresa tem 42% de funcionários estrangeiros. Apenas 3% falam alemão fluentemente. Os seus executivos riem-se da burocracia. Os seus engenheiros não entendem as leis. Isso não é um acaso, é uma falha do sistema. Victor olhou para o quadro. O que sugere? Aileen sorriu. Um programa. A linguagem é uma ponte. Aulas de alemão gratuitas para todos os funcionários. Não apenas A1, mas B2, C1, com certificado. Financiado pelo Departamento de Relações Públicas. E eu dirijo-o, nas horas vagas, 2 horas por dia, depois do meu turno. Victor levantou as sobrancelhas. Quer continuar a limpar? Sim, mas só de manhã. À tarde, dou aulas. E o senhor? O senhor vem para a primeira aula, como aluno. Às 10h, toda a gerência reuniu-se na grande sala de conferências. Victor estava à frente, sem discurso preparado. Apenas uma folha de papel. Caros colegas, começou ele. A sua voz tremia ligeiramente. Ontem cometi um erro. Um grande erro. Acreditei que a linguagem não era importante. Acreditei que dinheiro e tecnologia eram suficientes. Despedi um estagiário porque falava devagar. Insultei uma mulher que sabe mais do que toda a minha equipa de advogados. Ele olhou para Aileen, que estava na última fila, de uniforme, mas de cabeça erguida. A senhora Aileen Kaya não salvou apenas um negócio de 300 milhões. Ela salvou uma empresa, uma cultura, uma ideia do que significa ser um líder. Em seguida, Jonas entrou. 24 anos, ainda com a mesma camisa do dia anterior. Victor foi até ele e abraçou-o, em frente a todos. Bem-vindo de volta, Jonas. A partir de hoje, é Junior Legal Counsel e será o primeiro aluno da Aileen. Os olhos de Jonas marejaram. Os funcionários aplaudiram. Não educadamente, mas alto. Alguns choraram. Aileen permaneceu imóvel. Ela não esperava que as suas palavras tivessem tal impacto. Às 14h, a primeira aula de alemão começou. Na pequena sala de seminários no 5º andar. 10 cadeiras. Um whiteboard. Aileen estava à frente. Victor estava sentado na primeira fila, com um caderno de criança e um lápis. Os outros alunos. 2 programadores indianos, uma controladora polaca, um engenheiro sírio. Aileen escreveu no quadro, Guten Tag, ich heiße. Depois sorriu. Hoje não aprendemos apenas a língua, aprendemos a confiança. 3 meses depois, o programa era um sucesso total. 312 funcionários tinham se inscrito. O tempo de espera era de 6 semanas. Jonas tinha passado no seu certificado B2. Victor agora falava alemão do dia a dia fluentemente e lia o Berliner Zeitung sem tradutor. A ação RECO tinha atingido um máximo histórico. Der Berliner Himmel war an diesem Oktobermorgen 2025 so klar, dass man die Antenne des Fernsehturms wie eine silberne Nadel durch die Wolken stechen sah. Hoch über der Stadt, im 42. Stock des neu eröffneten Ecotech Towers in Mitte, saß Viktor Reinhardt in seinem Eckbüro aus schusssicherem Glas und blickte auf die Spree hinunter, die sich wie ein flüssiges Band aus Licht durch die Stadt schlängelte. Der Turm selbst war sein Werk, ein 180 Meter hoher Koloss aus recyceltem Stahl
und photovoltaischen Fassaden, der erste klimaneutrale Wolkenkratzer Europas. Die Medien nannten ihn den grünen König von Berlin. Viktor nannte ihn einfach »mein Baby«. Er war 38, trug einen maßgeschneiderten Anzug aus italienischer Wolle, der mehr kostete als das Jahresgehalt eines durchschnittlichen Berliners, und sprach fließend nur eine Sprache: Englisch. Deutsch? Eine Sprache für Ingenieure und Dichter, pflegte er zu sagen, nicht für Geschäfte. Seine Assistentin, eine blasse Frau namens Lena, die perfekt Hochdeutsch sprach, übersetzte ihm jeden Morgen die wichtigsten Schlagzeilen aus der Süddeutschen und der Berliner Morgenpost. Viktor hörte nur halb zu. Er war damit beschäftigt, auf seinem holographischen Bildschirm die Kurve der Aktie Reco zu beobachten, die in den letzten 6 Monaten um 312% gestiegen war. Heute sollte der große Coup kommen. Ein Investitionsvertrag über 300 Millionen Euro mit dem schwedischen Staatsfonds Nordic Future Capital. Die Schweden wollten in seine neue Technologie zur CO2-Rückgewinnung aus Industrieabgasen investieren. Der Vertrag war unterschriftsreif. Viktor lächelte. Google Translate reicht völlig, hatte er gestern Abend gegenüber seinem Anwaltsteam gesagt. Wir sind im 21. Jahrhundert. Sprache ist nur noch Code. Unten, im 42. Stock, wo die Reinigungskräfte ihre Schicht begannen, schob Eileen Kaya ihren Wagen mit Putzmitteln durch den gläsernen Korridor. Sie war 42, trug eine dunkelblaue Uniform mit dem Logo Clean Berlin GmbH und ein Namensschild, auf dem in weißer Schrift A. Kaya stand. Niemand wusste, dass der Buchstabe A für Eileen stand. Niemand fragte. In Istanbul war sie Deutschlehrerin gewesen, hatte an der renommierten Galatasaray Lisesi unterrichtet und 4 Sprachen fließend gesprochen: Türkisch, Deutsch, Englisch und Arabisch. Doch das war vor dem Krieg, vor der Flucht, vor dem Asylantrag, vor dem Job als Gebäudeeinigungskraft mit einem Stundenlohn von 13,50 €. Jetzt putzte sie Glas. Jeden Morgen um 5:30 Uhr begann sie im obersten Stockwerk, wo die Luft dünn war und die Aussicht atemberaubend. Während sie mit dem Teleskopstab die Außenfassade reinigte, hörte sie über ihr kleines Radio Deutschlandfunk. Die Nachrichtensprecherin sprach von neuen EU-Klimavorgaben, von Strafzahlungen für Unternehmen, die die CO2-Grenzwerte 2026 nicht einhalten würden. Eileen nickte. Sie kannte die Gesetze. Sie hatte sie gelernt, als sie noch hoffte, irgendwann wieder unterrichten zu dürfen. Im Büro nebenan saß Viktor vor seinem Team. 10 Führungskräfte. Alle in englischen Maßanzügen, alle mit Harvard- oder Stanford-Abschluss. Keiner sprach fließend Deutsch. »Wir brauchen keinen Dolmetscher«, sagte Viktor und tippte auf sein Tablet. »Der Vertrag ist auf Deutsch, aber die Schweden haben eine englische Übersetzung mitgebracht. Wir unterschreiben beide Versionen. Fertig.« Sein Chefanwalt, Dr. Markus Lehmann, ein hagerer Mann mit grauen Schläfen, hob die Hand. »Herr Reinhardt, die deutsche Version ist rechtlich bindend. Es gibt 47 Seiten Kleingedrucktes zu Umweltauflagen. Wenn wir da einen Fehler machen…« Viktor unterbrach ihn. »Markus, ich zahle Ihnen 800 € die Stunde, damit Sie mir sagen, wo ich unterschreibe. Nicht, damit Sie mir Deutschstunden geben.« Gelächter im Raum. Markus schwieg. Er wusste, dass Widerrede sinnlos war. Um 8:15 Uhr betrat ein junger Praktikant den Raum. Er hieß Jonas, war 24, hatte gerade sein Jurastudium in München abgeschlossen und war der Einzige im Team, der fließend Deutsch sprach. »Herr Reinhardt, ich habe die deutsche Version nochmal durchgesehen. Es gibt ein Problem in Paragraph 14.3. Viktor sah auf. »Jonas, Sie sind Praktikant. Praktikanten übersetzen keine Verträge. Sie bringen Kaffee.« Jonas wurde rot. »Aber raus!« Jonas verließ den Raum. 2 Minuten später wurde er von der Personalabteilung informiert, dass sein Praktikum aus organisatorischen Gründen beendet sei. Viktor hatte ihn gefeuert.
per Sprachnachricht. »Langsam sprechen ist Zeitverschwendung«, sagte er zu seinem Team. »Wir sind hier, um die Welt zu retten, nicht um Vokabeln zu pauken.« Eileen, die gerade die Glaswand zum Konferenzraum putzte, hörte alles durch die dünnen Trennwände. Sie kannte diese Stimme. Sie hatte sie schon oft gehört. Laut, selbstsicher, herablassend. Sie kannte auch Jonas. Er hatte ihr gestern noch geholfen, als ihr Wagen im Aufzug stecken geblieben war. Ein netter Junge. Jetzt war er arbeitslos. Eileen wischte weiter. Ihre Hände bewegten sich mechanisch, aber ihre Gedanken rasten. Sie kannte Paragraph 14.3. Sie hatte ihn gestern Abend im Radio gehört. Er war neu. Er war tödlich. Um 9 Uhr trafen die Schweden ein. 3 Männer in hellgrauen Anzügen, alle groß, alle blond, alle mit Aktenkoffern aus recyceltem Leder. Sie wurden von Lena in den Konferenzraum geführt. Viktor stand auf, schüttelte Hände, lächelte sein perfektes amerikanisches Lächeln. Welcome to the future of green tech. Die Schweden nickten höflich. Dann legten sie 2 Verträge auf den Tisch. Einen auf Englisch, einen auf Deutsch. »Wir unterschreiben beide«, sagte der Fondsmanager, ein Mann namens Lars Eriksson. »Aber die deutsche Version ist die rechtsverbindliche.« Viktor nickte. »Kein Problem.« Er öffnete die englische Version auf seinem Tablet. Die Schweden öffneten die deutsche. Alles schien perfekt. Eileen stand draußen vor der Glaswand und putzte weiter. Sie sah, wie Viktor unterschrieb. Sie sah, wie Lars Eriksson die Stirn runzelte. Sie sah, wie Dr. Lehmann plötzlich blass wurde. Sie hörte, wie Lars auf Schwedisch sagte, »Moment mal, das steht hier nicht drin.« Eileen verstand Schwedisch nicht, aber sie verstand den Tonfall. Etwas stimmte nicht. Sie sah, wie Viktor lachte. Zu laut, zu selbstsicher. Sie sah, wie Lena hektisch auf ihrem Telefon tippte. Sie sah, wie die Stimmung kippte. Um 9:27 Uhr klingelte Viktors Telefon. Es war Markus Lehmann. »Herr Reinhardt, wir haben ein Problem. Dr. Klein, unser Vertragsjurist, hatte einen Autounfall. Er liegt im Krankenhaus. Er war der Einzige, der die deutsche Version vollständig verstanden hat.« Viktor starrte auf den Bildschirm. »Was soll das heißen?« »Das heißt, niemand hier kann die 47 Seiten Kleingedrucktes rechtssicher prüfen. Wenn wir jetzt unterschreiben und es gibt einen Fehler.« Viktor schluckte. »Wie viel Zeit haben wir?« »Die Schweden wollen in 30 Minuten unterschreiben. Sonst steigen sie aus.« Eileen hörte jedes Wort. Sie stand 2 Meter entfernt, hinter der Glaswand mit dem Wischmopp in der Hand. Sie sah, wie Viktor aufstand und durch den Raum tigerte. Sie sah, wie er sein Team anschrie. Sie sah, wie Lars Eriksson aufstand und sagte, »Wir brauchen Klarheit. Jetzt.« Sie sah, wie die 300 Millionen Euro davonzufliegen drohten, wie ein Vogel, der durch das offene Fenster entschwand. Sie atmete tief ein. Ihre Hände zitterten. Sie kannte Paragraph 14.3. Sie kannte die Konsequenz. Sie kannte die Strafe. 150 Millionen Euro, wenn die CO2-Grenzwerte 2026 nicht eingehalten wurden. Sie kannte die Klausel, die Viktor übersehen hatte. Sie kannte sie, weil sie gestern Abend im Radio gehört hatte. Sie kannte sie, weil sie Deutsch konnte. Sie kannte sie, weil sie einmal Lehrerin gewesen war. Sie legte den Wischmopp weg. Sie zog ihr Namensschild gerade. Sie atmete noch einmal tief ein. Dann ging sie zur Tür des Konferenzraums. Sie klopfte. 3 Mal. Fest. Drinnen wurde es still. Viktor drehte sich um. »Wer zur Hölle?« Die Tür ging auf. Herein trat eine Frau in blauer Uniform. Auf ihrem Namensschild stand Akaya. Sie sah Viktor direkt in die Augen und sprach, auf Deutsch, klar, präzise, wie eine Nachrichtensprecherin. »Entschuldigen Sie die Störung. Mein Name ist Eileen Kaya. Ich glaube, ich kann Ihnen helfen. Paragraph 14.3 ist falsch übersetzt. Und wenn Sie jetzt unterschreiben, verlieren Sie nicht nur das Geld. Sie verlieren alles.« Viktor starrte sie an. Die Schweden starrten sie an.
Lena starrte sie an. Markus starrte sie an. Und Eileen stand einfach da. Eine Putzfrau im 42. Stock mit einem Wischmopp in der Hand und der Zukunft eines Imperiums in der Stimme. Die Tür des Konferenzraums war noch nicht ganz geschlossen, da explodierte Viktors Stimme wie ein Donnerschlag über dem 42. Stock. »Wer hat Ihnen erlaubt, hier hereinzuplatzen?« Er war aufgesprungen, das Gesicht rot vor Zorn, die Adern an seinem Hals traten hervor wie Kabel unter der Haut. Eileen Kaya stand ruhig da, die Hände gefaltet, den Blick fest auf ihn gerichtet. »Ich habe geklopft, Herr Reinhardt. 3-mal. Und ich habe eine Information, die Sie in genau 27 Minuten 300 Millionen Euro kosten wird, wenn Sie sie ignorieren. Die Schweden, Lars Eriksson, sein Stellvertreter Magnus und der Technikchef Sophia wechselten Blicke. Lars hob eine Augenbraue. »Lassen Sie sie sprechen«, sagte er auf Englisch, aber mit einem Ton, der keinen Widerspruch duldete. Viktor wollte etwas erwidern, doch Dr. Markus Lehmann legte ihm die Hand auf die Schulter. »Viktor, wir haben keine Zeit für Stolz. Hören Sie ihr zu.« Viktor biss die Zähne zusammen. 5 Minuten, knurrte er. »Nicht eine Sekunde mehr!« Eileen nickte. Sie trat an den Konferenztisch, zog ein zerknittertes Notizbuch aus der Tasche ihrer Uniform und schlug es auf. »Paragraph 14.3, Absatz 7, Zeile 14«, begann sie ohne Umschweife. Die englische Übersetzung sagt, der Emittent verpflichtet sich, die CO2-Grenzwerte der EU-Richtlinie 2004/82 einzuhalten. Das ist falsch. Die deutsche Version sagt, der Emittent verpflichtet sich, die CO2-Grenzwerte der deutschen Bundesemissionsschutzverordnung 2026 einzuhalten, und zwar ab dem 1. Januar 2026. Das ist ein Unterschied von 87 Euro pro Tonne überschüssiges CO2. Bei ihrer geplanten Produktionsmenge sind das 1,72 Millionen Tonnen. Rechnen Sie selbst. Die Stille im Raum war greifbar. Lars Eriksson beugte sich vor. Seine Augen verengten sich. »Sie meinen, wir unterschreiben eine Strafe von…« Eileen antwortete sofort. 150 Millionen Euro, mindestens. Plus Imageschaden, plus möglicher Ausschluss von EU-Fördermitteln. Viktor starrte sie an, als hätte sie ihm ins Gesicht geschlagen. »Woher wissen Sie das?« Eileen zuckte mit den Schultern. »Ich höre jeden Morgen Deutschlandfunk, während ich putze. Gestern war ein Sonderbericht zur neuen Verordnung. Ich habe mir die Nummer gemerkt.« Magnus, der Technikchef, tippte hektisch auf seinem Tablet. »Sie hat recht«, sagte er nach 10 Sekunden. »Die Verordnung ist seit gestern 18 Uhr in Kraft. Die englische Übersetzung ist veraltet.« Viktor wurde blass. »Warum hat das niemand bemerkt?« Dr. Lehmann hob die Hände. »Weil Dr. Klein im Krankenhaus liegt und weil niemand sonst hier die deutsche Version gelesen hat.« Viktor fuhr sich durch die Haare. »Was machen wir jetzt?« Eileen antwortete, bevor jemand anderes konnte. »Sie haben 3 Optionen. Erstens, Sie unterschreiben und riskieren die Strafe. Zweitens, Sie verschieben die Unterschrift und verlieren das Vertrauen der Schweden. Drittens, Sie lassen mich die Klausel neu formulieren, in beiden Sprachen. Und zwar so, dass sie rechtssicher ist und ihre Technologie schützt.« Lars Eriksson lächelte zum ersten Mal. »Sie sind keine Putzfrau, oder?« Eileen schüttelte den Kopf. »Doch, aber ich war auch Lehrerin in Istanbul. Ich habe Jura und Germanistik studiert, beides abgebrochen, als ich flüchten musste. Aber die Sprache ist geblieben.« Viktor wollte etwas sagen, doch sein Telefon vibrierte. Eine Sprachnachricht von seinem PR-Chef. »Die Presse ist unten. Sie haben Wind von der Verzögerung bekommen. Reinhardt-Krise trendet auf X.« Viktor fluchte leise. Er hatte vor einer Stunde heimlich die Konferenz aufzeichnen lassen, mit einem versteckten Mikrofon in der Tischlampe. »Für den Fall, dass die Schweden tricksen«, hatte er gesagt. Jetzt war das Band sein Albtraum. Wenn die Aufnahme liegt, würde er als der CEO dastehen,
der seine eigene Putzfrau beleidigt hatte. Und als der Mann, der 300 Millionen Euro verspielte, weil er Deutsch für unnötig hielt. Er sah zu Eileen. »Können Sie das wirklich?« Sie nickte. »Geben Sie mir 15 Minuten. Und einen Laptop.« »Lena?« Die Assistentin sprang auf und holte einen MacBook Air aus dem Nebenzimmer. Eileen setzte sich an den Tisch, öffnete ein leeres Dokument und begann zu tippen. Ihre Finger flogen über die Tasten. Die Schweden beobachteten sie fasziniert. Viktor ging ans Fenster und starrte auf die Stadt hinunter. 42 Stockwerke tiefer sah er die Reporter mit Kameras. Er sah die Aktie Reco um 7,2% fallen. Er sah seine Karriere in Trümmern. Nach genau 14 Minuten und 38 Sekunden drehte sich Eileen um. Fertig. Sie drehte den Bildschirm. 2 Versionen, Deutsch und Englisch, nebeneinander. Die neue Klausel lautete: Der Emittent verpflichtet sich, die CO2-Grenzwerte der EU-Richtlinie 2024/80 sowie der deutschen Bundesemissionsschutzverordnung 2026 schrittweise einzuhalten, wobei die strengeren Werte ab dem 1. Januar 2027 gelten. Bis dahin wird eine Übergangsregelung mit jährlichen Reduktionszielen von 22% vereinbart. Lars las laut vor. Magnus nickte. Sophia lächelte. »Das ist brillant«, sagte Lars. »Sie schützen sich und uns. Und sie zeigen, dass sie die Gesetze ernst nehmen.« Viktor wollte etwas sagen, doch Eileen hob die Hand. »Es gibt noch ein Problem.« Sie klickte auf eine andere Seite. Anhang 7, Tabelle 3. Die Schweden haben eine Klausel eingebaut, die besagt, dass bei Nichterfüllung der Reduktionsziele die gesamte Investitionssumme zurückgezahlt werden muss. Plus 12% Zinsen. Das steht nur im deutschen Text, nicht im englischen. Lars wurde blass. »Das war ein Fehler unsererseits«, sagte er schnell. »Wir streichen das.« Eileen lächelte. »Gut, dann sind wir quitt.« Die nächsten 10 Minuten waren ein Wirbel aus handschriftlichen Korrekturen, neuen Ausdrucken und Unterschriften. Die Schweden applaudierten, als die letzte Seite unterzeichnet war. Lars schüttelte Eileen die Hand. »Frau Kaya, Sie haben soeben eine Katastrophe verhindert. Darf ich Sie zum Abendessen einladen?« Eileen lachte. »Ich habe Schicht bis 22 Uhr. Aber danke.« Viktor stand daneben, stumm, überwältigt. Er wollte sich entschuldigen, doch die Worte blieben ihm im Hals stecken. Als die Schweden gegangen waren, drehte er sich zu Eileen. »Wie kann ich Ihnen danken?« Sie sah ihn an. Nicht triumphierend, nicht demütig, einfach klar. Indem Sie Jonas wieder einstellen. Und indem Sie aufhören, Menschen nach ihrem Titel zu bewerten. Viktor nickte langsam. »Und was machen Sie heute Abend?« Eileen lächelte. »Ich putze weiter. Aber morgen habe ich frei. Vielleicht gehe ich ins Kino. Allein.« Sie drehte sich um und ging. Viktor sah ihr nach. Zum ersten Mal in seinem Leben fühlte er sich klein. Im Aufzug nach unten checkte er sein Telefon. Die Aktie war wieder gestiegen, um 9,8%. Ein Journalist hatte getwittert: Reinhard Ecotec rettet 300 Mio Deal durch geniale Klauseländerung. Von wem? Details folgen. Viktor lächelte bitter. Er wusste, wer die Heldin war. Und er wusste, dass er sie morgen finden musste. Draußen, im 42. Stock, begann Eileen wieder zu putzen. Doch diesmal summte sie ein Lied. Ein türkisches Lied. Über Mut, über Sprache, über Menschen, die gesehen werden wollen. Die Nacht nach der Unterschrift war für Viktor Reinhard keine Nacht des Triumphs, sondern eine Nacht der schlaflosen Reue. Im 42. Stock des Ecotec Towers brannte noch Licht, obwohl die Stadt längst schlief. Er saß allein im Konferenzraum, vor sich die beiden Vertragsversionen. Die alte mit dem tödlichen Fehler und die neue, die Eileen Kaya in 14 Minuten aus dem Ärmel geschüttelt hatte. Auf seinem Laptop lief eine Endlosschleife, die heimliche Aufnahme der Besprechung. Er hatte sie noch nicht gelöscht.
Jedes Mal, wenn er seine eigene Stimme hörte, Praktikanten bringen Kaffee, zuckte er zusammen. Um 3:17 Uhr schickte er eine E-Mail an die Personalabteilung. Jonas Müller sofort wieder einstellen. Vollzeitvertrag. Rückwirkend zum 1. Oktober. Keine Diskussion. Dann starrte er auf die Glaswand, hinter der Eileen gestern gestanden hatte. Er sah ihr Gesicht vor sich. Ruhig, bestimmt, ohne jede Spur von Unterwürfigkeit. Er hatte sie noch nie richtig angesehen. Jetzt konnte er nicht mehr aufhören. Am nächsten Morgen, 6:45 Uhr, war Eileen wieder da. Wie immer. Dunkelblaue Uniform, Namensschild Akaya, der Putzwagen mit dem quietschenden Rad. Sie begann im 41. Stock, wo die Entwicklungsabteilung saß. Die Ingenieure grüßten sie flüchtig. »Moin, Frau Kaya«, ohne aufzublicken. Sie war Teil der Einrichtung, wie die Kaffeemaschine oder die Topfpflanzen. Doch heute war etwas anders. Als sie den Flur zum Serverraum putzte, hörte sie zwei Entwickler flüstern: »Hast du das mitbekommen? Die Putzfrau hat gestern den Deal gerettet. 300 Millionen. Die Schweden reden von nichts anderem.« Eileen lächelte leise. Sie hatte nicht damit gerechnet, dass es sich herumsprach. Sie wollte es auch nicht. Sie wollte einfach nur ihren Job machen. Um 8 Uhr klingelte ihr Handy. Eine unbekannte Nummer. Sie ging ran. »Frau Kaya? Viktor Reinhardt hier.« Eine Pause. Könnten Sie bitte in mein Büro kommen? Jetzt? Sofort? Eileen sah auf die Uhr. Ihre Schicht endete um 14 Uhr. »Ich bin noch im Dienst, Herr Reinhardt.« »Ich weiß. Ich schicke jemanden, der Sie ablöst. Bitte.« Es war das erste Mal, dass sie ihn »bitte« sagen hörte. 10 Minuten später stand sie vor der gläsernen Tür seines Eckbüros. Viktor öffnete selbst. Kein Anzug heute, nur ein schwarzes T-Shirt und Jeans. Er sah aus, als hätte er nicht geschlafen. »Kommen Sie rein.« Er schloss die Tür. Kein Assistent, kein Protokoll. Nur sie beide. »Setzen Sie sich.« Eileen blieb stehen. »Ich stehe lieber.« Viktor nickte. »Frau Kaya, Eileen, ich weiß nicht, wo ich anfangen soll.« Er holte tief Luft. »Gestern habe ich Sie wie Dreck behandelt. Ich habe Jonas gefeuert, weil er Deutsch sprach. Ich habe Sie unterbrochen, bevor Sie überhaupt reden konnten. Und dann haben Sie mir den Arsch gerettet. Nicht nur mir, der ganzen Firma. 1200 Arbeitsplätze, meine Aktie, meine Reputation.« Er sah sie an. »Ich schäme mich.« Eileen schwieg einen Moment. Dann: »Scham ist gut. Sie ist der Anfang von Veränderung.« Viktor lachte bitter. »Sie klingen wie meine Therapeutin.« »Ich bin keine Therapeutin. Ich bin Putzfrau.« Sie trat einen Schritt näher. »Aber ich habe eine Frage. Warum haben Sie die Besprechung aufgenommen? Heimlich?« Viktor erstarrte. »Woher wissen Sie das?« »Ich habe das Mikrofon gesehen, unter der Lampe. Ich putze hier seit einem Jahr. Ich kenne jeden Winkel.« Viktor wurde rot. Ich wollte Beweise. Falls die Schweden tricksen.« Eileen schüttelte den Kopf. »Sie haben Ihre eigenen Leute bespitzelt, nicht die Schweden.« Viktor senkte den Blick. »Ich weiß.« Er ging zum Fenster. Unten fuhr ein Lieferwagen von Clean Berlin GmbH vor. »Ihr Chef ist da«, sagte er. »Ich habe ihn angerufen. Er weiß, was passiert ist. Er will Sie sprechen.« Eileen runzelte die Stirn. »Warum?« »Weil ich ihm gesagt habe, dass Sie ab sofort nicht mehr putzen, sondern für mich arbeiten. Als Direktorin für interkulturelle Kommunikation. 120.000 € im Jahr. Plus Firmenwagen. Plus Wohnung in Mitte.« Eileen lachte. Es war das erste Mal, dass Viktor sie lachen hörte. Es klang wie ein Windspiel. »Herr Reinhardt, ich putze gern. Es beruhigt mich. Und ich brauche kein Auto. Ich fahre U-Bahn.« Viktor drehte sich um. Dann: »Was wollen Sie?« Eileen dachte nach. »Ich will, dass Sie etwas verstehen. Gestern war nicht Zufall. Ich habe nicht nur Paragraph 14.3 gehört.
Ich habe die ganze Verordnung gelesen, auf der Website des Umweltministeriums. Um 2 Uhr nachts, auf meinem Handy, weil ich wusste, dass niemand sonst es tun würde. Sie trat ans Whiteboard und schrieb mit schwarzem Marker: Sprache, Macht. Wer sie nicht beherrscht, verliert die Kontrolle. Dann drehte sie sich um. Ihre Firma hat 42% ausländische Mitarbeiter, nur 3% sprechen fließend Deutsch. Ihre Führungskräfte lachen über Bürokratie. Ihre Ingenieure verstehen die Gesetze nicht. Das ist kein Zufall, das ist ein Systemfehler. Viktor starrte auf die Tafel. Was schlagen Sie vor? Eileen lächelte. Ein Programm, Sprache ist Brücke. Kostenloser Deutschunterricht für alle Mitarbeiter. Nicht nur A1, sondern B2, C1. Mit Zertifikat. Finanziert aus der PR-Kasse. Und ich leite es. Nebenbei. 2 Stunden pro Tag. Nach meiner Schicht. Viktor hob die Augenbrauen. Sie wollen weiter putzen? Ja, aber nur vormittags. Nachmittags unterrichte ich. Und Sie kommen zur ersten Stunde. Als Schüler. Um 10 Uhr versammelte sich das gesamte Management im großen Konferenzraum. Viktor stand vorne. Kein Redemanuskript. Nur ein Blatt Papier. »Liebe Kolleginnen und Kollegen«, begann er. Seine Stimme zitterte leicht. »Gestern habe ich einen Fehler gemacht. Einen großen. Ich habe geglaubt, Sprache sei unwichtig. Ich habe geglaubt, Geld und Technologie reichen. Ich habe einen Praktikanten gefeuert, weil er langsam sprach. Ich habe eine Frau beleidigt, die mehr kann als mein gesamtes Anwaltsteam.« Er sah zu Eileen, die in der letzten Reihe stand, in Uniform, aber mit erhobenem Kopf. Frau Eileen Kaya hat nicht nur einen 300-Millionen-Deal gerettet, sie hat mir gezeigt, was Führung wirklich bedeutet. Zuhören, lernen, respektieren. Dann trat Jonas ein, 24 Jahre. Noch im gleichen Hemd wie gestern. Viktor ging auf ihn zu und umarmte ihn. Vor allen. »Willkommen zurück, Jonas. Ab heute bist du Junior Legal Counsel und du wirst Eileens ersten Schüler sein.« Jonas' Augen wurden feucht. Die Belegschaft applaudierte. Nicht höflich, sondern laut. Einige weinten. Eileen stand still. Sie hatte nicht damit gerechnet, dass ihre Worte solche Wellen schlagen würden. Um 14 Uhr begann die erste Deutschstunde. Im kleinen Seminarraum im 5. Stock. 10 Stühle. Ein Whiteboard. Eileen stand vorne. Viktor saß in der ersten Reihe, mit einem Kinderheft und einem Bleistift. Die anderen Schüler, 2 indische Programmierer, eine polnische Controllerin, ein syrischer Ingenieur. Eileen schrieb an die Tafel: »Guten Tag, ich heiße…« Dann lächelte sie. »Heute lernen wir nicht nur Sprache. Wir lernen Vertrauen.« 3 Monate später war das Programm ein voller Erfolg. 312 Mitarbeiter hatten sich angemeldet. Die Wartezeit betrug 6 Wochen. Jonas hatte sein B2-Zertifikat bestanden. Viktor sprach jetzt fließend Alltagsdeutsch und las die Berliner Zeitung ohne Übersetzer. Die Aktie Reco hatte ein Allzeithoch erreicht. Nicht wegen neuer Technologie, sondern wegen eines neuen Images. Das Unternehmen, das zuhört. Doch Eileen putze immer noch. Jeden Morgen um 5:30 Uhr. Nur jetzt nicht mehr allein. Viktor kam manchmal vorbei, mit 2 Kaffee. »Guten Morgen, Lehrerin«, sagte er dann. Und Eileen antwortete: »Guten Morgen, Schüler.« 6 Monate waren vergangen, seit Eileen Kaya mit einem Wischmopp in der Hand die Tür des Konferenzraums aufgestoßen und ein Imperium vor dem Untergang bewahrt hatte. Berlin im April 2026 war grün. Nicht nur wegen der jungen Linden an der Spree, sondern weil der Ecotech Tower nun offiziell das Prädikat erstes bilinguales Unternehmen Deutschlands trug. Ein silbernes Schild am Eingang verkündete es in 2 Sprachen. Sprache verbindet, Vertrauen verändert. Die Plakette hatte nicht Viktor Reinhardt entworfen, sondern Eileen in ihrer Freizeit, mit einem einfachen Grafikprogramm auf ihrem alten Laptop. Sie hatte es nicht einmal erwähnt. Die Marketingabteilung hatte es einfach gefunden,
gedruckt und aufgehängt. So war Eileen, still, präzise, wirkungsvoll. Der große Audienzsaal im Erdgeschoss war bis auf den letzten Platz gefüllt. 1200 Mitarbeiter, dazu Presse, Vertreter des Senats, sogar der schwedische Botschafter. Heute war der Tag der offiziellen Zertifikatsübergabe. Viktor stand auf der Bühne, nicht im Anzug, sondern in einem schlichten dunkelblauen Hemd, das er sich von Jonas geliehen hatte. Neben ihm Eileen. Immer noch in Uniform, aber mit einem kleinen Anstecker. Lehrkraft Sprache ist Brücke. Kein Titel, kein Gehaltsschild, nur ein Symbol. Sie hatte darauf bestanden. Viktor trat ans Mikrofon. Seine Stimme war ruhig, aber sie trug bis in die letzte Reihe. Liebe Kolleginnen und Kollegen, liebe Gäste, liebe Familie. Er machte eine Pause. Das Wort Familie hatte er noch nie in einer Rede benutzt. Vor einem halben Jahr stand ich hier und habe einen Praktikanten gefeuert, weil er langsam sprach. Ich habe eine Putzfrau angebrüllt, weil sie mir sagte, was ich nicht hören wollte. Ich habe geglaubt, dass Geld, Technologie und Englisch ausreichen, um die Welt zu retten. Er lächelte schief. Ich hatte Unrecht. Und ich habe es teuer bezahlt. Nicht in Euro, sondern in Scham. Er drehte sich zu Eileen. Frau Kaya, Eileen, du hast nicht nur einen Vertrag gerettet. Du hast ein Unternehmen gerettet. Eine Kultur. Eine Idee davon, was Führung bedeutet. Er holte ein Kuvert aus der Tasche. Das ist kein Scheck, kein Bonus, keine Beförderung. Er öffnete es. Darin ein einfacher Zettel. Das ist eine Einladung. An dich. An alle hier. Ab heute startet das Stipendienprogramm Eileen Kaya. 50 Plätze pro Jahr für Kinder von Reinigungskräften, Security-Mitarbeitern, Kantinenköchen. Vollfinanziert. Studium, wohin sie wollen. Keine Bedingungen. Nur ein Versprechen, dass niemand mehr sagen muss, ich bin nur... Der Saal explodierte in Applaus. Eileen stand reglos. Ihre Augen waren feucht, aber sie weinte nicht. Sie hatte schon vor Jahren aufgehört zu weinen, stattdessen trat sie ans Mikrofon. Ihre Stimme war klar, warm, wie ein Sommerwind über der Spree. Danke, Herr Reinhardt, aber dieses Stipendium gehört nicht mir. Es gehört jedem, der morgens um 5 Uhr aufsteht, um diese Stadt sauber zu halten. Es gehört jedem, der in der U-Bahn sitzt und Vokabeln lernt, während andere schlafen. Es gehört jedem, der glaubt, dass Bildung kein Luxus ist, sondern ein Menschenrecht. Sie wandte sich ans Publikum. Vor einem Jahr habe ich in Istanbul meinen Abschluss in Germanistik weggeworfen, weil ich flüchten musste. Ich habe gedacht, meine Sprache ist nutzlos. Heute weiß ich, Sprache ist nie nutzlos. Sie ist eine Brücke. Und Brücken trägt man nicht allein. Sie zeigte auf Viktor. Er hat gelernt, langsam zu sprechen. Er hat gelernt, zuzuhören. Er hat gelernt, dass ein CEO nicht der ist, der am lautesten redet, sondern der, der die leiseste Stimme hört. Dann trat Jonas auf die Bühne. In der Hand ein Zertifikat. C1 Deutsch, mit Auszeichnung, stand darauf. Er war jetzt 25, trug einen Anzug, aber immer noch die gleichen Turnschuhe wie vor einem Jahr. Frau Kaya, sagte er, Sie haben mir nicht nur meinen Job zurückgegeben. Sie haben mir gezeigt, dass Sprache Macht ist, aber nur, wenn man sie teilt. Er drehte sich zum Publikum. Heute habe ich meinen ersten Gesetzesentwurf für den Bundestag eingereicht. Bildungsgerechtigkeit für migrantische Arbeitskräfte. Unterzeichnet von 47 Abgeordneten. Inspiriert von einer Putzfrau. Die Kamera blitzten. Die Schlagzeile am nächsten Tag war überall gleich. Von der Putzfrau zur Bildungsikone, Eileen Kaya verändert Deutschland. Doch Eileen las keine Zeitungen. Sie stand um 5:30 Uhr und wieder im 42. Stock mit dem Wischmopp, aber jetzt nicht mehr allein. Neben ihr Viktor, in Jeans mit einem Eimer. »Guten Morgen, Lehrerin«, sagte er. »Heute lernen wir das Verb putzen in allen Formen.« Viktor lachte. »Ich dachte, wir fangen mit Danke an.«
Eileen lächelte. Das hast du schon gelernt. Um 14 Uhr begann die Deutschstunde. 25 Schüler. Darunter ein syrischer Arzt, eine ukrainische Köchin, ein indischer Softwareentwickler. Eileen schrieb an die Tafel: Vertrauen beginnt mit einem Satz. Ich verstehe dich. Dann ließ sie jeden einen Satz sagen. Auf Deutsch. Langsam. Mit Pausen. Ohne Druck. Viktor saß in der letzten Reihe. Er sagte nichts. Er hörte nur zu. 3 Monate später wurde das Programm Sprache ist Brücke vom Bundesministerium für Bildung ausgezeichnet. Eileen durfte die Laudatio halten. Auf Deutsch, vor 3000 Menschen im Berliner Kongresszentrum. Sie trug kein Kleid, keine High Heels, nur ihre Uniform und das Namensschild. A. Kaya. Am Ende sagte sie: Ich bin keine Heldin. Ich bin eine Lehrerin. Und Lehrer hören zu. Lehrer warten. Lehrer glauben. An jeden. Auch an den, der gestern noch geglaubt hat, dass Sprache unwichtig ist. Viktor saß im Publikum. Neben ihm seine Mutter. Sie war aus Chicago eingeflogen. Sie weinte. Nicht vor Stolz auf ihren Sohn, sondern vor Stolz auf die Frau, die ihn verändert hatte. Nach der Rede ging Viktor zu Eileen. Du hast abgelehnt, Direktorin zu werden. Du hast abgelehnt, mehr Gehalt zu nehmen. Was willst du wirklich? Eileen sah ihn an. Lange. Dann: Ich will, dass du jeden Morgen um 5:30 Uhr mit mir putzt. Einmal pro Woche. Für ein Jahr. Dann sind wir quitt. Viktor lachte. Abgemacht. Ein Jahr später war der Ecotech Tower nicht mehr nur ein Gebäude. Er war ein Symbol. Überall in Berlin hingen Plakate. Sprache ist Brücke. Mach mit. 14.000 Menschen hatten das Programm durchlaufen. Die Arbeitslosenquote unter migrantischen Arbeitskräften war um 11% gesunken. Die Aktie Reco stand bei 312 €. Nicht wegen neuer Technologie, sondern wegen eines neuen Wertes: Vertrauen. An einem Freitagmorgen im Oktober 2027 stand Eileen wieder im 42. Stock. Allein. Der Putzwagen quietschte. Sie summte ihr türkisches Lied. Plötzlich öffnete sich die Tür. Viktor kam herein. In Uniform. Dunkelblau. Namensschild: V. Reinhardt, Praktikant. Er hielt einen Wischmopp. Guten Morgen, Lehrerin, sagte er auf Deutsch. Perfekt. Mit Berliner Schnauze. Eileen lächelte. Guten Morgen, Schüler. Heute lernen wir das Perfekt von Putzen. Ich habe geputzt. Du hast geputzt. Wir haben die Welt ein bisschen sauberer gemacht, vollendete Viktor. Sie putzten schweigend, Seite an Seite. Draußen ging die Sonne auf. Über Berlin. Über der Spree. Über einer Stadt, die gelernt hatte, dass die größte Macht nicht in Wolkenkratzern steckt, sondern in der Stimme einer Frau, die sagte: Ich verstehe dich. Und irgendwo, in einem kleinen Café in Kreuzberg, saß Jonas mit seinem ersten Mandanten, einem syrischen Bäcker, der gerade sein C1-Zertifikat bestanden hatte. Er lächelte. Herr Müller, Sie haben mir nicht nur einen Job gegeben, Sie haben mir eine Zukunft gegeben. Jonas schüttelte den Kopf. Nein, das war nicht ich. Das war Frau Kaya. Und ein CEO, der gelernt hat, langsam zu sprechen. Die Lektion aus dem 42. Stock war einfach. Und doch revolutionär. Stolz ist die teuerste Steuer, die man sich selbst auferlegt. Sprache ist nicht nur Vokabular, sie ist Vertrauen. Und der Mensch, der dein Unternehmen rettet, trägt manchmal eine Uniform und einen Wischmopp, nicht einen Anzug. Eileen putzt immer noch. Viktor putzt immer noch. Einmal pro Woche. Um 5:30 Uhr. Und jedes Mal, wenn die Sonne über Berlin aufgeht, flüstert die Stadt ein leises Danke an eine Putzfrau, an einen CEO. Não por causa de nova tecnologia, mas sim por causa de uma nova imagem. A empresa que ouve. Contudo, Eileen ainda limpava. Todas as manhãs, às 5:30. Mas agora, já não sozinha. Viktor vinha por vezes, com 2 cafés. Guten Morgen, Lehrerin. Bom dia, professora, dizia ele. E Eileen respondia: Guten Morgen, Schüler.
Bom dia, aluno. 6 meses tinham passado desde que Eileen Kaya, com uma esfregona na mão, tinha irrompido pela porta da sala de conferências e salvo um império da ruína. Berlim, em abril de 2026, estava verde, não só por causa das tilhas jovens no spray, mas porque a Ecotech Tower ostentava agora oficialmente o título de primeira empresa bilíngue da Alemanha. Uma placa prateada na entrada anunciava-o em 2 línguas. A linguagem conecta. A confiança muda. A placa não tinha sido desenhada por Victor Reinhardt, mas sim por Eileen, no seu tempo livre, com um simples programa de gráficos no seu velho laptop. Ela nem sequer o tinha mencionado. O departamento de marketing simplesmente encontrou-a, imprimiu-a e pendurou-a. Eileen era assim, discreta, precisa, eficaz. O grande auditório no rés do chão estava lotado. 1.200 funcionários, além de imprensa, representantes do Senado. Até mesmo o embaixador sueco. Hoje era o dia da entrega oficial dos certificados. Victor estava no palco. Não de fato, mas com uma camisa azul escura simples, que tinha pedido emprestada a Jonas. Ao lado dele, Eileen, ainda de uniforme, mas com um pequeno crachá. Professora, a linguagem é uma ponte. Sem título, sem placa de salário. Apenas um símbolo. Ela tinha insistido nisso. Victor dirigiu-se ao microfone. A sua voz estava calma, mas chegava até a última fila. Caros colegas, caros convidados, querida, família. Ele fez uma pausa. Ele nunca tinha usado a palavra família num discurso. Há meio ano, eu estava aqui e despedi um estagiário porque falava devagar. Gritei com uma auxiliar de limpeza porque ela me disse o que eu não queria ouvir. Acreditei que dinheiro, tecnologia e inglês eram suficientes para salvar o mundo. Ele sorriu de lado. Eu estava errado. E paguei caro por isso. Não em euros, mas em vergonha. Ele virou-se para Eileen. Senhora Kaya, Eileen, tu não salvaste apenas um contrato. Salvaste uma empresa, uma cultura, uma ideia do que significa ser um líder. Ele tirou um envelope do bolso. Isto não é um cheque. Não é um bônus. Não é uma promoção. Ele abriu-o. Lá dentro, um simples pedaço de papel. Isto é um convite, para ti, para todos aqui. A partir de hoje, começa o programa de bolsas de estudo Eileen Kaya. 50 vagas por ano para filhos de auxiliares de limpeza, seguranças, cozinheiros de cantinas. Totalmente financiado. Estudo onde quiserem. Sem condições. Apenas uma promessa. Que ninguém mais tenha de dizer, eu sou apenas. A sala explodiu em aplausos. Eileen permaneceu imóvel. Os seus olhos estavam úmidos, mas ela não chorava. Tinha parado de chorar anos antes. Em vez disso, ela dirigiu-se ao microfone. A sua voz era clara, quente, como um vento de verão sobre o spray. Obrigada, Sr. Reinhardt, mas esta bolsa de estudo não é minha. Pertence a todos que se levantam às 5 da manhã para manter esta cidade limpa. Pertence a todos que estão no metro a aprender vocabulário, enquanto outros dormem. Pertence a todos que acreditam que a educação não é um luxo, mas um direito humano. Ela virou-se para o público. Há um ano, eu atirei o meu diploma de estudos alemães em Istambul para o lixo, porque tive de fugir. Pensei, a minha língua é inútil. Hoje sei, a linguagem nunca é inútil. É uma ponte. E as pontes não se constroem sozinhas. Ela apontou para Victor. Ele aprendeu a falar devagar. Ele aprendeu a ouvir. Ele aprendeu que um CEO não é aquele que fala mais alto, mas sim aquele que ouve a voz mais baixa. Em seguida, Jonas subiu ao palco. Na mão, um certificado. C1 alemão, com distinção, estava escrito. Ele tinha agora 25 anos, vestia um fato, mas ainda os mesmos tênis do ano anterior. Senhora Kaya, disse ele, a senhora não me devolveu apenas o meu emprego. Mostrou-me que a linguagem é poder, mas só se for partilhada. Ele virou-se para o público. Hoje, apresentei o meu primeiro projeto de lei ao Bundestag,
Parlamento Federal. Justiça Educacional para Trabalhadores Migrantes. Assinado por 47 deputados. Inspirado por uma auxiliar de limpeza. As câmaras dispararam. A manchete no dia seguinte era a mesma em todo o lado. Da auxiliar de limpeza a ícone educacional. Aileen Kaya muda a Alemanha. Mas Aileen não lia jornais. Ela estava de volta ao 42º andar às 5h30, com a esfregona, mas agora já não sozinha. Ao lado dela, Victor, de jeans com um balde. Guten Morgen, Lehrerin. Bom dia, professora, disse ele. Eu te lernen wir das Verb putzen in allen Formen. Hoje vamos aprender o verbo limpar em todas as suas formas. Victor riu. Pensei que começaríamos com danke, obrigado. Aileen sorriu. Isso já aprendeste. Às 14h, a aula de alemão começou. 25 alunos, incluindo um médico sírio, uma cozinheira ucraniana, um programador de software indiano. Aileen escreveu no quadro. A confiança começa com uma frase. Eu compreendo-te. Em seguida, ela pediu a cada um para dizer uma frase. Em alemão. Devagar. Com pausas. Sem pressão. Victor estava sentado na última fila. Ele não disse nada. Apenas ouviu. 3 meses depois. O programa A Linguagem é uma Ponte foi premiado pelo Ministério Federal da Educação. Aileen teve a honra de fazer o discurso de elogio, em alemão, perante 3.000 pessoas no Centro de Congressos de Berlim. Ela não usava vestido, nem saltos altos, apenas o seu uniforme e a etiqueta com o nome, A. Kaya. No final, ela disse, eu não sou uma heroína, eu sou uma professora. E professores ouvem, professores esperam, professores acreditam em todos, mesmo naquele que ainda ontem acreditava que a linguagem não era importante. Victor estava no público, ao lado dele, a sua mãe. Ela tinha voado de Chicago. Ela chorava, não por orgulho do seu filho, mas por orgulho da mulher que o tinha mudado. Após o discurso, Victor foi ter com Aileen. Recusaste ser diretora. Recusaste aceitar mais salário. O que queres realmente? Aileen olhou para ele. Demoradamente. Depois, quero que limpes comigo todas as manhãs às 5h30, uma vez por semana, durante 1 ano. Depois, estamos quites. Victor riu. Combinado. 1 ano depois, a Ecotech Tower já não era apenas um edifício, era um símbolo. Estavam pendurados cartazes por toda a Berlim. A linguagem é uma ponte. Participa. 14.000 pessoas tinham passado pelo programa. A taxa de desemprego entre trabalhadores migrantes tinha diminuído 11%. A ação RECO valia 312 euros. Não por causa de nova tecnologia, mas por causa de um novo valor. Confiança. Numa sexta-feira de manhã, em outubro de 2027, Aileen estava de novo no 42º andar. Sozinha. O carrinho de limpeza chiava. Ela cantarolava a sua canção turca. De repente, a porta abriu-se. Victor entrou. De uniforme, azul escuro. Etiqueta com o nome V. Reinhardt, Praktikant, estagiário. Ele segurava uma esfregona. Guten Morgen, Lehrerin. Bom dia, professora, disse ele em alemão. Perfeito. Com sotaque berlinense. Aileen sorriu. Guten Morgen, Schüler. Heute lernen wir das Perfekt von Putzen. Ich habe geputzt. Du hast geputzt. Wir haben... Bom dia, aluno. Hoje vamos aprender o perfeito de limpar. Eu limpei. Tu limpaste. Nós limpamos. O mundo um pouco, completou Victor. Eles limparam em silêncio, lado a lado. Lá fora, o sol nascia. Sobre Berlim. Sobre o spray. Sobre uma cidade que tinha aprendido que o maior poder não reside nos arranha-céus, mas sim na voz de uma mulher que dizia: Eu compreendo-te. E em algum lugar, num pequeno café em Kreuzberg, Jonas estava sentado com o seu primeiro cliente, um padeiro sírio que tinha acabado de passar no seu certificado C1. Ele sorriu. Sr. Müller? O senhor não me deu apenas um emprego. Deu-me um futuro. Jonas abanou a cabeça.
Não, não fui eu. Foi a Sinôniro Korakaya e um CEO que aprendeu a falar devagar. A lição do 42º andar era simples e, no entanto, revolucionária. O orgulho é o imposto mais caro que se impõe a si mesmo. A linguagem não é apenas vocabulário, é confiança. E a pessoa que salva a sua empresa usa por vezes um uniforme e uma esfregona, não um fato. Aileen ainda limpa. Victor ainda limpa. Uma vez por semana, às 5h30. E sempre que o sol nasce sobre Berlim, a cidade sussurra um discreto obrigado. A uma auxiliar de limpeza. A um CEO.